teve Parangolé, né, amor? Tony Salles. Hoje dancei, fiquei beba, fia, tirei meu sol, porque nem sabe, comecei a dançar, ó, tudo. Fiquei muito doida, foi ótimo. Gente, eu tenho que contar essa história. Ontem, lá na festa, né, eu já em alta, todo mundo bebo. Tinha um velho lá, chato, insuportável, dando em cima de mim. Tive um velho, esse velho, oi, gente, não, peraí que eu vou contar. Não, agora sim, eu vou contar a história. Estávamos todos lá, tranquilos, curtindo nossa festa, naquela vibe, tranquilo. Do nada me aparece um coroa, um velho lá, maluco. Falei, oxi, beleza, ele apareceu lá, ficou lá no meio da gente, não sei o quê. Depois ele começou a dar um de doido pra cima de mim. Eu não consegui, gente, nem ficar com raiva dele, porque ele era tão idiota, tão, sei, sabe, sem noção. Parece, que eu não conseguia nem... eu não conseguia nem ficar com raiva do velho. Aí até eu e ele lá, ele viu que eu e Elias éramos um casal. E mesmo assim, ele tava, tipo assim, se engraçando pro meu lado. Aí teve uma hora que o velho fazia assim pra mim. Piscava assim, piscava feio. Não, e a melhor parte foi quando... Eu não tava aguentando mais esse velho. Eu saí de perto dele. Só que teve uma hora que a gente voltou pra perto dele. Estava eu e Elias. Elias olhando pro mundo. E eu também tava assim, acho que eu tava gravando Tony Salles na hora. E eu tava com a mão... A minha mão tava solta assim. Aí eu tô vendo alguém dando, me dando... Aí eu tô vendo alguém me dando a mão. E eu tava gravando Tony Salles olhando pra lá. Eu pensei que era Elias que estava me dando a mão. Quando eu olho, é o velho que está me dando a mão. E Elias lá e nem viu essa cena acontecer. Gente, só que eu não consegui. Eu não sei, eu fiquei tão sem reação. Eu fiquei tão sem reação. Fiquei assim, sem vergonha, rapaz. Eu não consegui nem ficar com raiva dele. Eu só fiquei tipo, é brincadeira. E ele era perturbado, viu? A gente saia de perto dele, ele ia atrás. Eu falava, ele dá sorte que Elias não é de problema. E também Elias não ia ficar com ciúme daquele homem, né? Mas pelo amor de Deus. É brincadeira uma coisa dessa, rapaz. Tem gente que persegue a pessoa de qualquer jeito. Por isso que eu tô tirando aula de... Para de armação. Ontem, infelizmente, eu não tava na vibe, assim, de gravar muito. Eu queria mais curtir o momento. Mas aconteceu tanta coisa engraçada. Foi engraçado, foi bom. Olha, então me deixa, viu?